Vai com Deus, todo mundo. Que Deus abençoa. Quando o cara é bom, o cara até reboca a gente, né? Olha o guincho. O guincho tá aí, ó. Acabou que eu tenho que pensar, hein? É, o homem foi lá, casou o rapaz e voltou. Isso é bom, viu? Aí, ó. Aí, ó. Tem jeito de pescar no lugar desse não. Acaba de passar uma lancha lá, já começa a passar outra. Aí não dá, véio. Só marola. Espanta demais os peixes. Aí galera, Remy Prosa, olha a nave, olha ela na boca dele lá. Aí Júnior, olha o jigzinho que eu falei que ia salvar a pescaria aí, Júnior. Meus parabéns, parceiro. Mais um peixe capturado, em homenagem ao meu amigo Júnior. Esse aí é pra você, parceiro. Cara, eu cheguei aqui agora, olha pra você ver, armando rede, cara. Não tem, não, às vezes, não tem jeito, Tilo. Como que vai pegar peixe aqui, ó? Eu preciso arrastar um troféu aí. Aí, ó. Ó a cara do indivíduo armando rede, ó. Ó o tamanho das boias da rede dele. Ó a ouvidinha, mais ou menos. Atenção os competidores para apresentarem os vídeos dos peixes capturados. Fala galera, sozinho Sorocabana, tô aqui em Minas Gerais pela primeira vez pescando em Furnas, participando do Remy Prosa. Tive o prazer de conhecer o Toninho, que é o cara aí que é dono do canal Cheiro de Mato com o Toninho. Conteúdo massa pra caramba, já fica a sugestão aqui, né, Toninho? E muito obrigado. Sabe, imagina, hein? É, fez essa pra mim aqui. Tô muito satisfeito. Te conhecendo, é um prazer e agradecer, né? Só tem que agradecer, né? Agradecer a sua, né? Da sua recepção, de todos que estão aqui também, porque me receberam muito bem. Então, agradecer, até aproveitar o Toninho aqui para agradecer ele mais uma vez pelo carinho que você me recebeu também. Tá? Muito obrigado, agradeço de coração, cara. Obrigado. E ano que vem você vai estar aí de novo, com certeza. É isso aí, valeu.